Olá, meus amores, um bom dia, um dia abençoado para todos vocês. Um beijo bem grande, um beijo bem grande em cada um da família de vocês que nos ajuda nesse momento aí, não é? Nas atividades, nas pesquisas, não é? Nas leituras do livro. Meu muito obrigado de verdade. Estamos hoje iniciando mais uma aula de história, graças a Deus, não é? Temos que agradecer a Deus a nossa saúde, agradecer a Deus pelos nossos encontros, não é? Então a gente tem que ficar feliz por poder realizar mais uma vez esse encontro. Hoje, nossa aula de história de número 15, né? Hoje, dia 26 de agosto. No encontro passado, tia deixou uma atividade das páginas 64 e 65. Na página 64, você ia fazer o seguinte: escreva na tabela abaixo quais atividades estão sendo realizadas pelas pessoas retratadas nas fotos das páginas 62 e 63. Então, você ia observar a página 62 e 63 e ia preencher esse quadro. Aí a foto A tá mostrando o quê? Trabalhando no cultivo das hortaliças, né? Hortaliças. Na foto B, tirando leite de cabra em curral. Na foto C, deslocando cavalos em açude. Na foto D, assistindo à aula de campo, né? Foto E, extraindo mel. Foto F, lidando com o gado, né? Mexendo com o gado. E a foto G, dançando na festa da comunidade. Agora, no número 3 da página 65, você ia fazer um desenho que representasse algumas atividades realizadas na área rural do município que você mora. Então, aqui em Garanhuns a gente tem o quê? Criação de gado, a gente tem plantações, né? Então, você ia escolher uma dessas e ia fazer o desenho aí na página 65, tá certo? Outra atividade também que ficou para casa foi a pesquisa sobre o folclore, né? Nós comemoramos o dia do folclore, dia 22 de agosto. Folclore é uma cultura brasileira, não é? Onde existem alguns personagens dentro dessa cultura aí, né? Algumas lendas, né, que existem aí dentro do folclore. Eu pedi para vocês escolherem algumas, escrever sobre elas e mandarem para mim. Quem mandou te abriu com maior carinho e já deu ok, certo? Já tá ok. Uma coisa que eu quero dizer a vocês sobre as notas das provas. Eu ainda não foi passado para mim ainda se é para mim mandar para vocês as notas, se nós vamos fazer boletim, como é que vai ser feito. Eu vou entrar em contato com a escola e assim que eu tiver uma posição, eu coloco no grupo, certo? Quem fez se deu muito bem, foram ótimas as provas, tá certo? Dando continuidade aqui no nosso livro, nós vamos para a página 68 e 69, onde você vai fazer a leitura, não é? Onde fala das comunidades quilombolas. O que são comunidades quilombolas? Na época dos escravos, que eles viviam escravizados, maltratados, trabalhando na lavoura e servindo os seus senhores, os escravos, às vezes, aconteciam deles conseguirem fugir, certo? E quando eles fugiam, eles não tinham muita opção, eles não tinham para onde ir. E dentro das matas, em lugares bem distantes das fazendas, existiam algumas comunidades, né, bem escondidas mesmo, que eram comunidades de escravos que conseguiam fugir. Essas comunidades eram chamadas de quilombo, certo? Os negros conseguiam fugir das fazendas e iam para esses quilombos. Lá eles viviam, plantavam,
viviam da plantação, né, da colheita, e mais que era para a sobrevivência deles, certo? Diferente na fazenda. Nas fazendas que eles trabalhavam, mas eram para os senhores, né? E lá nesses quilombos, eles viviam livres, né? Certo que escondido, correndo o perigo de alguém achar, mas que eram livres e trabalhavam para a própria sobrevivência. Com o passar do tempo, depois, quando os escravos foram libertos, né? Quando foi assinada a Lei Áurea, onde libertou todos os escravos, alguns escravos permaneceram nessas comunidades, que foram chamadas de comunidades quilombolas. Aqui em Garanhuns nós temos o Castanhinho, que era refúgio de escravos e que se tornou uma comunidade quilombola. Fica ali na Coab 2, depois da Coab 2. Então nós temos em Garanhuns uma comunidade quilombola, certo? Então o que que você vai fazer? Você vai fazer a leitura das páginas 68 e 69. E em seguida, você vai fazer para a tia a atividade da página 70 e 71. Espera aí, só um minutinho. Vocês vão fazer a leitura das páginas 68, 69 e 70 e responder o número 1 da página 70. Em seguida, vocês vão fazer a atividade das páginas 71 e 72, tá certo? Então, relembrando, leitura páginas 68, 69 e 70. Atividades páginas 71 e 72, tá bom? Um forte beijo no coraçãozinho de vocês, fiquem com Deus, obrigada pela atenção, obrigada aos familiares pela ajuda, certo? Um super beijo e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.